Logo você. E como? Assim, ó. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga dela. Fui, é só de MF. Fui, partiu na onde, show do MF. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga dela. Fui, partiu na onde, show do Mandela. Fui, partiu na onde, é o Mandela. Fui, partiu na onde, é o Mandela. Comigo, tem que lançar o meu vídeo. Opa, Luan F97. Segue lá no Insta, valeu. Chora, como é que é, Nadine? Hashtag Bolingove. Trouxa. Ele vai ver. Como é que é o mesmo? Esse aqui é o foco desse Instagram, tá? Tá vendo aí, galera? Bora fazer ele crescer. Peraí, vou gravar um Instagram. Essa aqui é a minha prima, ela tá solteira e ela é gostosa, ela é bonita, entendeu? Precisa de mais homens nesse mundo. Cadê as meninas? Cadê? Esse aqui também tá solteiro, entendeu? Essa cadê? Também tá... Pedindo pra eu arrumar a menina pra ele. Só um minutinho, já volto, galera. Fui, partiu. É no Mandela. Cidrão, é o Matheus Cidrão. É o Matheus, vai Cidrão. É o Matheus Cidrão. New Jersey tongue, not saying too much. Mais de 189 mil pessoas.